Vai que deixa ele. Vai te apu. Ah, não vi. Não, o maroc caixa, tá? E? O papai que é burro, pô, eu sei, ó. E? Não, ele toca, não. Apa, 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 conta. Che, na eu tá, na eu de play, papai, jebu. Abina. If you want, eu não vi o type de play, papai, jebu, não. É. É, de goi house. De goi house. Abina. De goi house, é. Apa, come here, come here, come here. I want to ask you, come. Come here, come here. I want to ask you a question. Shut up, come here. I want to ask you. Shut up. How much you win? How much you win? Where is it? How much you win? 100 naira. 100 naira. Yes. 100 naira. Na big money. Good. Na card one is one. The good house.